Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Luckficious e eu finalmente li minha primeira Colleen Hoover. Gente, essa é uma autora que eu sempre fiquei meio assim, será que eu leio ela? Será que eu não leio? Um dia eu preciso ler, ela tem tantos livros, as pessoas falam tão bem dela, da escrita, enfim, falam tão bem dos livros, mas ao mesmo tempo os livros são tão polêmicos sempre, as pessoas falam que tem muitos gatilhos, que ela coloca coisas às vezes pra chocar, às vezes coisas desnecessárias, então eu sempre fiquei, será que eu leio? Será que eu não leio? E aí eu tava vendo que eu tinha os últimos dias ali da minha assinatura do Kindle Unlimited, da Amazon, né? Daquela promoção lá de R$1,99. E aí eu fiquei pensando, gente, o que que eu leio, sabe? Aí eu pensei, acho que vou ler um livro da Colleen Hoover. E aí eu achei um livro dela curtinho, que dava tempo de eu ler até o final da assinatura, que tinha menos de 300 páginas. E eu pensei, pô, tá aí, vou ler o primeiro Colleen Hoover, vamos ver o que que eu vou achar, se eu vou abandonar o livro, se eu vou achar bom, se eu vou achar ruim, se eu vou achar polêmico. Então, nesse vídeo aqui, eu vou falar pra vocês o que que eu achei, né? Como é que foi essa minha primeira experiência com a Colleen Hoover. Não vai ser uma resenha, assim, eu vou falar, claro, do livro também, mas eu vou falar da experiência com a Colleen Hoover, com a escrita, enfim, com a história dela, o que que eu achei e quais foram as minhas impressões. Então, antes da gente começar, já curtam o vídeo ali embaixo, se inscrevam no canal e também ativem o sininho para receber as notificações sempre que eu postar vídeo novo por aqui. Também já me sigam nas minhas redes sociais, meu Twitter e meu Instagram, e também lá na Twitch é tudo Luckficious, então não deixe de me acompanhar por lá. Tô sempre fazendo lives, conversando com vocês no Twitter e no Instagram, falando o que eu tô lendo, o que eu tô assistindo, fazendo enquetes, enfim, então me acompanhem por lá. Aqui embaixo na descrição do vídeo eu vou deixar o meu link da Amazon, caso você queira comprar alguma coisa na Amazon e assim contribuir com o canal, porque eu ganho uma pequena comissão. Bom, gente, então, o meu primeiro Colleen Hoover, né, a minha primeira leitura da Colleen Hoover foi Confesse. E, gente, eu confesso que eu gostei do livro, gostei muito do livro, eu fiquei muito impressionado. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que falar quando a gente fala de Colleen Hoover, né, é que ela escreve romances New Adult, e ela não foca só no romance, e o romance, claro, ele tem uma importância na história sempre, mas as questões relacionadas ao romance é que importam. E nesse livro é muito legal porque tem questões, assim, muito sérias que ela trabalha, e questões que fazem impedimentos do romance acontecer ou que fazem outras coisas acontecerem e obrigam um pouco alguns personagens a terem algumas atitudes, assim, um pouco complicadas, né, umas atitudes, assim, meio duvidosas, e eu fiquei muito impressionado com isso, e principalmente com o domínio que ela tem na escrita. Esse livro em específico foi um livro que eu li muito rápido, eu não conseguia parar de ler, e foi um livro que me deixou muito aflito, muito ansioso. Gente, eu ficava o tempo inteiro querendo saber o que vai acontecer, e eu ficava apreensivo pelos personagens, ficava ansioso, agoniado, sabe? Dava medinho, assim, de pegar o livro pra ler, porque eu não sabia o que esperar, sabe? Porque foi a minha primeira Colleen Hoover, eu não sabia nada da escrita dela, eu não sabia nada de como que ela conduz as histórias dela. Então eu não sabia se ela iria por um caminho ou por outro, então eu ficava aflito por isso, mas também pela história em si, pelo plot que ela coloca nesse livro. Nossa, gente, eu fiquei muito, muito chocado, de verdade. Nesse livro a gente tem a história da Auburn, começa ali quando ela tem 15 anos, se eu não me engano, ela tá no ensino médio, e ela namora, e o namorado dela tá, assim, em fase terminal pra morrer, e aí ele morre e tal, isso eu acho que no primeiro capítulo ali, no prólogo, e aí a história pula ali uns 5 ou 6 anos, e ela conhece um carinha novo, que ele é um pintor e tal, ele trabalha no ateliê, e ela vai trabalhar pra ele, basicamente aquilo ali, eles começam a se envolver, só que esse cara tem um mistério que ele parece que já conhece ela, então a gente fica assim, meu Deus, mas como que ele conhece ela? O que que eu perdi aqui no livro até agora, de onde que ele conhece ela? E a gente não sabe se ele tá enganando ela ou não, a gente fica naquela dúvida, e aí ela tem ainda contato com a família do namorado dela lá da adolescência que morreu. A gente não sabe por que que ela tem esse contato, e lá no meio do livro a gente vai descobrir o porquê disso, e é um plot twist que explodiu a minha cabeça. Gente, eu fiquei muito chocado, e assim, sempre todo mundo fala muito, muito bem, principalmente a Thaís, inclusive se inscrevam no canal dela, Thaís Bergman, o canal dela é maravilhoso, ela ama Colleen Hoover, ela sempre falava pra eu ler, e ela falava muito dos plot twists que tem nos livros da Colleen Hoover, né, que é aquela virada assim na história, aquela guinada, aquele acontecimento que a gente não tá esperando, que muda tudo, e até chegar nesse plot twist eu tava achando o livro bem interessante, né? Tava achando a escrita dela legal, assim, muito instigante. Só que eu não tava assim, ah, não é o melhor livro do mundo e tal, não é um livro tão incrível. Mas quando vem esse plot twist, todas as coisas que aconteceram desde o começo do livro se explicam de uma forma maravilhosa, e você fica muito apreensivo pela protagonista. Eu achei que os personagens, assim, não são muito o forte do livro, né? Eles não são tão bem desenvolvidos nesse livro, não sei nos outros livros da autora como que funciona, mas nesse livro eles não são assim, uau. A protagonista, ela é até meio assim, um pouquinho engessada, vamos supor, porque ela é um pouquinho genérica em alguns momentos, mas a gente entende o porquê de várias atitudes dela, e é um motivo assim, gente, que é chocante, sabe? É um motivo que eu fiquei, nossa, eu estaria com a protagonista, eu tomaria as mesmas atitudes que ela, sabe? Eu ficaria um pouco submisso em algumas situações como ela fica, porque é uma coisa muito séria, é uma questão assim muito, muito séria. Então assim, gente, eu fiquei chocado com o plot que ela colocou, eu achei isso incrível. Eu sei que tem livros da Colleen Hoover que tratam também de outras questões, relacionamentos abusivos, né? Tem questão de estupro, questões, eu acho que de tortura, se eu não me engano,
envolvendo morte, coisas relacionadas a isso, sempre coisas problemáticas. Ela traz lá uns boy lixo e tal. E eu acredito, hoje, né, tendo lido primeira Colleen Hoover na minha vida, eu acredito que tem uma importância pra ela trazer essas situações. Algumas pessoas dizem que ela é um pouco responsável, né, porque em alguns momentos ela traz algumas coisas e ela não trabalha tão bem naquilo, ou ela não explica muito bem aquilo, ela não traz ali uma moral da história, sabe? Mas nesse livro ela trouxe justificativas, assim, que são totalmente plausíveis, e foi isso que me ganhou, sabe? As justificativas para as coisas que acontecem são muito sérias, e que eu concordo com a protagonista, concordo com as atitudes dela, e depois a protagonista, ela consegue sair de uma situação tão complicada, de uma forma tão legal, de uma forma que eu pensei, nossa, a protagonista podia fazer isso, e ela foi lá e fez isso. Eu achei muito massa, achei a protagonista muito inteligente, e assim, ela tava meio assim, né, como eu falei, um pouquinho genérica, um pouquinho, né, submissa, mas aconteceram coisas, assim, nesse livro que é, assim, muito, muito, como eu falei, né, milhares de vezes aqui nesse vídeo, muito justificável, e eu aplaudi demais a protagonista, achei muito massa. A resolução toda do livro é muito legal, é um livro que acontece muito rápido, né, como eu falei, ele tem menos de 300 páginas, e a escrita da Colleen Hoover faz as páginas passarem assim, sabe? Eu acho que de tudo, o que eu achei mais incrível da Colleen Hoover foi a escrita. A Thaís sempre fala muito da escrita dela, que é uma escrita muito boa, e isso me deixava muito curioso pra saber o porquê que tem algo tão bom nessa escrita dessa autora, sabe? Por que que é tão bom assim? E eu vi que é realmente porque a autora não consegue fazer você parar de ler. Mesmo no começo, quando eu não tava, assim, tão interessado na história, sabe? Não tava achando tudo aquilo, a escrita me instigava a ler, a escrita me dava vontade de ler, me dava vontade de pegar o Kindle, né, e ficar lendo ali, porque eu realmente não conseguia parar. Eu acredito que se eu tivesse tido mais tempo nos dias que eu tava lendo, é bem provável que eu tivesse lido o livro, assim, de um dia pro outro, sabe? Porque realmente é muito fluido, muito bom. Eu não sei, né, nos outros livros da autora como é que vai ser. Tem alguns livros dela que eu não tenho vontade de ler, sabe? Que eu sei que tem alguns tipos de gatilho, alguns tipos de situação, algumas coisas que ela coloca, alguns temas também, que eu não tenho interesse em ler, que eu acho que seriam problemáticos pra mim, sabe? Que eu não me sentiria bem lendo, então eu vou evitar esses livros. Mas tem outros que eu quero ler dela, então talvez em breve eu traga pra vocês aqui mais algum vídeo falando como que foram esses outros livros, né? De repente falar qual que foi o melhor da Colleen Hoover que eu li. A habilidade que essa autora tem de escrita, gente, é um negócio surreal. A escrita é envolvente, ela faz a gente imaginar bem as coisas, sabe? Ela faz a gente gostar muito das situações que estão acontecendo, a gente ficar preso. Nossa, é um negócio meio, assim, mágico, sabe? A gente fica muito atraído por aquilo. Então, assim, confesse, foi um livro que eu dei 5 estrelas. Eu realmente gostei muito dele. Eu só não favoritei, assim, mas eu achei um livro muito incrível, muito bem escrito, né? Como eu já falei milhares de vezes aqui. Um plot muito bom. Ele tem até mais um plot twist, se eu não me engano, mais pro final, assim, que a gente fica bem empolgado, bem animado. Não é tão incrível quanto o plot twist mais no meio do livro, assim. Mas, gente, sério, eu fiquei, assim, muito impressionado. Eu fiquei muito impressionado. Eu acredito que a Colleen Hoover deva ter livros muito melhores, né? Pelo que o pessoal fala, muito melhores ainda do que esse. Mas se esse, né, que é mais simples, eu já achei tão incrível. Imagina outros que tenham por vir aí dela, né? Eu acho que eu vou gostar demais, assim. Eu tô muito, muito empolgado pra ler mais livros dela. Eu realmente não achei que fosse ser assim. Eu achei que eu pudesse querer abandonar esse livro, sabe? Eu comecei a ler meio com preconceitozinho, eu devo confessar. Eu comecei a ler pensando, eu acho que não vou gostar, não vou gostar disso aqui. Ó, isso aqui é meio tenso, meio problemático. Só que a autora, ela foi me ganhando durante a leitura, gente. Ela foi me ganhando de uma forma assim, meu Deus do céu. Eu fiquei completamente arrebatado. Eu acho que essa é a palavra que define bem como eu fiquei pra escrita dela. Será que eu sou facilmente impressionável? Não sei. Isso é uma coisa que vocês podem me dizer ali embaixo nos comentários, gente. Porque eu realmente fiquei muito, muito impressionado com esse livro. Gente, também me contem ali nos comentários quais livros da Colleen Hoover que vocês indicam pra eu ler, pra eu saber qual que eu posso ler, qual que vocês acham que eu não deveria ler, que vocês acham que pelo meu histórico de leituras, pelo meu gosto literário que vocês conhecem aqui, vocês acham que eu poderia não gostar também, me conta ali embaixo nos comentários. Como eu falei pra vocês, né, esse vídeo não seria uma resenha ali, realmente é um vídeo que eu falei mais da minha experiência com a autora, porque que eu gostei, né, falando que eu quero ler mais livros dela, né, então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse formato diferente que eu resolvi trazer pra vocês, né, trazer uma experiência minha com um autor diferente, um autor que eu sei que muitas pessoas têm vontade de ler, mas ao mesmo tempo tem um pouco de medo também, né, ficam com esse receio na questão dos gatilhos, dos temas, né, das coisas fortes assim que ela traz. Então, se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar em gostei ali embaixo, se inscrever no canal e também ativar o sininho para receber as notificações sempre que eu postar vídeo novo. Como eu falei lá no começo do vídeo, né, então só lembrando mais uma vez, não esqueçam, por favor, de me seguir nas minhas redes sociais, Twitter, Instagram e também lá na Twitch, é tudo Luckyficious. E se você for comprar qualquer coisa na Amazon, por favor, lembra de mim para me ajudar a continuar produzindo conteúdo aqui pra internet. Compre pelo meu link, que tá sempre ali embaixo na descrição, você sempre acha fácil, acha na minha bio do Instagram, enfim. Você sempre me ajuda muito quando compra pelo meu link e vocês me ajudam muito também me apoiando no meu Catarse. Eu tenho um projetinho no Catarse, catarse.me/luckyficious, que você assinando o projeto do Catarse, você contribui com o meu trabalho aqui no YouTube e ganha algumas recompensas assim bem legais, recebe vídeos antecipados, tem grupinho no Telegram, tem leitura conjunta mensal,
sabe, então tem coisas bem legais e benefícios bem interessantes. Então se você puder e quiser me apoiar, eu agradeço demais. Eu realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo, assim como eu gostei muito de fazer ele, e que a gente se veja no próximo vídeo. Tchau!